Muito bem, muitos benefícios chegaram aqui no longo dos anos. A eletrificação chegou na época da ex-prefeita Helena Pavão e a acessibilidade das pessoas na administração do prefeito Zezildo Almeida. Prefeito, foram muitos quilômetros de estradas recuperadas aqui. Só a gente que vem por aqui por dentro, a gente sabe a dimensão do trabalho. E o que a gente observa também é que em cada lugar que tinha casa, o senhor mandou colocar a pissarra, mandou fazer estrada em vários pontos. E hoje é um dia ímpar, né, participar dessa festa e a entrega também da estrada para a comunidade. Exatamente, a gente está aqui no povoado da Faxina, né? A gente vê, observando aí a estrada, você pode observar uma estrada muito bem feita pela empresa que ganhou a licitação, dando acesso às pessoas se deslocar até a sede do município, né? Fica feliz de ver aqui, como você falou anteriormente, a energia chegou através da ex-prefeita Helena Pavão, a estrada chegando através do prefeito Zezildo Almeida, mostrando o nosso compromisso, que é o Grupo 14, é o Grupo do Trabalho, é um grupo que tem responsabilidade, tem compromisso com o dinheiro público. Enquanto a oposição se preocupa em bater na nossa administração, nós respondemos com trabalho. Basta que eles andem no município e vão ver como está o município, como era antes, porque todos eles tiveram oportunidade, mas não tiveram a coragem de fazer. Você sabe que eu recebi o município de Santa Helena cheia de obras paradas pelo FNDE, todas as obras que foram paralisadas pela gestão anterior, mas de momento algum eu me esquivei de não reiniciar elas. As que estavam com projetos errados, eu tive que refazer os projetos, tinha vários problemas de engenharia, não prestação de contas, e graças a Deus a gente conseguiu fazer e estamos fazendo isso. Hoje nós estamos chegando praticamente já no final do ano de 2019, mas nossa administração está muito feliz, porque por onde a gente vai, você olha o nosso trabalho, a gente vai para a beira do rio, vê as escolas que estamos fazendo, você vai para a Curva Grande, tem estrada. Para onde você anda, você vê a marca do nosso governo, você vê que nós estamos fazendo alguma coisa pelo município. Hoje mesmo, pela manhã, fizemos o recapeamento na entrada da cidade, colocando asfalto, que aquilo ali não é função do município, mas como nós temos responsabilidade e queremos o melhor para a população de Santa Helena, estou fazendo, já estamos tentando, vamos licitar mais asfalto para o município de Santa Helena. Então é isso, nossa administração é assim, transparente, humilde, vou continuar sendo a mesma pessoa antes e hoje de sendo prefeito. Eu não mudo, porque muita gente quando assume um cargo acha que é tudo, principalmente no poder executivo. 4 anos passa muito rápido, porque nós estamos ali para representar o povo do município de Santa Helena. Obrigado. Por aqui o Frank também, juntamente com o prefeito Frank. A gente observa que o trabalho ficou maravilhoso, você juntamente com o prefeito também participando desse momento importante, né? É isso aí, para mim é uma alegria fazer parte desse grupo, né? Eu que cheguei a conhecer Faxina, né, que realmente não tinha uma estrada, e hoje a gente vê essa estrada maravilhosa, uma estrada que, sem dúvida nenhuma, vai ficar na história desse povoado, entendeu? Porque vai poder entrar e sair com muita liberdade. E hoje não foi diferente a comemoração dessa estrada ali no povoado Faxina, um grande tambor de crioula que o amigo Chaga organizou. E é isso aí, aqui é um governo de trabalho, um governo de compromisso, e o que vale é isso. Então, Zezildo está de parabéns e que Deus abençoe este grupo grandemente. Não tinha esse acesso, mas agora ficou melhor. Tranquilo, agora tá bom para viajar aí, né? Graças a Deus aí, empenho do nosso prefeito aí, em termos de trabalho aí, está em primeiro lugar aí na região. E graças a Deus aqui a galera, o povo aqui da Faxina está contemplado com essa premiação aí da galera aí. Então está todo mundo de parabéns aqui, agora a rodovia está excelente. Só vejo o povo falar que está muito bacana, todo mundo gostou. A estrada está nota 10. Parabéns ao prefeito, a vocês. Está, né? Tranquilo, tranquilo. Bom, e nesse momento acaba de chegar o prefeito Zezildo Almeida aqui na região de Faxina, aonde o Encontro Quilombola, né, acontece nesse momento aqui agora. O prefeito também vai entregar estradas. O prefeito Zezildo sendo ovacionado aí pela população, pela comunidade, juntamente com seus secretariados. E o prefeito aí agora, nesse momento, vai chegando aqui no movimento Quilombola, né? O movimento Muquibom. E todo mundo sendo aí recebido aí, ó, pelo prefeito Zezildo Almeida, sendo ovacionado também pela população, pela comunidade quilombola. E isso é muito importante, né? Esse contato direto com a população, esse contato juntamente com a comunidade aí, com o prefeito, juntamente com o secretário Capim, né, o secretário Capim também, juntamente com
Nossa, é uma festa bonita, né? Festa bonita. Festa bonita, festa bonita. E a estrada tá boa, que aqui não tem estrada, hoje em dia tem. O prefeito fez uma estrada bonita. O estrada é prefeito, ele... Prefeito de Santa Helena é homem trabalhador. Prefeito de Santa Helena é homem trabalhador. Gafé de Cedinho, que agora melhorou a estrada de faxina. Agora melhorou. Prefeito de Santa Helena é homem trabalhador. Prefeito de Santa Helena é homem trabalhador. A estrada da faxina. Agora melhorou a estrada da faxina. Agora melhorou, mas fazia muito tempo. Já melhorou, mas nunca ninguém olhou. Mas assim no comando. Mas agora realizou. Agora melhorou o prefeito de Helena. Agora melhorou. Ei, é homem trabalhador. Agora melhorou. Eu digo muito obrigado. O prefeito me abraçou. Agora melhorou. Ei, mami, dê licença. Agora melhorou. Seu amigo já falou. Agora melhorou. A estrada da faxina. Agora melhorou. Agora já melhorou. Agora melhorou. É que a pinta me olhando. É que a pico me falou. E aí, as é que a pinta até o meu. Se cansou, me cantou. Beleza, então tá aí, uma festa maravilhosa, todo mundo aqui. Prefeito, uma felicidade enorme estar recebendo essa homenagem pelo trabalho prestado na comunidade. A gente se sente feliz com isso. Exatamente. Em primeiro lugar, agradecer a Deus, né, esse momento importante aqui com a comunidade da Faxina, acompanhada aqui do secretário de governo Capim, de alguns amigos. Viemos aqui inaugurar a estrada com muita felicidade, né? Muita gente achava que a gente não ia fazer essa estrada. Era um compromisso nosso que o companheiro Chagas pediu para mim que quando eu assumisse, eu fizesse essa estrada. E graças a Deus, Deus nos deu essa glória, né? Fizemos um convênio, conseguimos o dinheiro da emenda e a estrada está entregue à população. Quem ganha é a comunidade agora, vai ter mais facilidade de se deslocar até a sede da cidade. Pá, gostei muito da estrada, gostei muito da estrada. Olha, teve uma festa aqui. Um tempo desse eu vim rodeando por aqui, o maior sufoco do mundo para me chegar. Aí agora, então, fizeram a estrada de São Raimundo para cá. Gostei demais. Aí disseram, rapaz, aqui pela faxina, a gente já vai para a faxina e vai aqui para Morada Nova. Tá boa demais a estrada, tá bem pertinho. Aí eu vim, mas a estrada aqui tá feita. Rapaz, eu quero ir por aí, que eu sei que a estrada aí já tá feita. E eu vou por aí, que Chaga que me diz. Chaga me disse que a estrada tá pronta por aqui. Eu vou por aqui. Não, rapaz, vai por aqui. Aí eu vim por aqui, mas tá boa. A estrada tá boa, sou muito satisfeito. Tá boa. Zezildo, amigo. Zezildo. Tá fazendo estrada para todo quanto é lado. Capita, esse que é o macho. Tá aqui o seu Chaga aqui também. Chaga, a seu pedido, tá aqui o prefeito Trump falou. Festa ficou, a estrada ficou boa e a festa tá maravilhosa, né? Olha, eu vou te dizer uma coisa. A felicidade minha... Não chora, rapaz. É, tudo bem. A felicidade minha e desse povo aqui maravilhoso, eu vou te dizer uma coisa. Não existe coisa melhor do que isto. Prefeito melhor do que este não existe, porque já passou mais de 1000 por aqui e nunca fizeram. E o povo da faxina, bom que dói, pisa forte, todo mundo agradece só numa coisa. Eu já... Desculpa, mas eu agradeço o prefeito de coração e todo mundo que faz parte da equipe, eu agradeço de coração, porque eu vou te dizer uma coisa. Aqui já aconteceu muitas coisas, fatos assim. As pessoas adoecer e muitas das vezes não tem uma canoa para ir para Santa Helena e nós não poder sair por aqui. Hoje nós vamos poder sair qualquer hora. Pode ser de noite, pode ser de dia, pode ser a hora que for, nós vamos sair. Por quê? Porque o prefeito se responsabilizou. É um homem responsável e um homem que o cara pode acreditar. Isso eu digo. Eu sei que o povo da faxina tem coragem e sabe que ele fez porque tem coragem. É, meu amigo, muito obrigado pelo que tu fez pra nós, tá bom? Muito bem, por aqui o secretário Capim, a gente vê a felicidade, as pessoas emocionadas, isso é que faz de um administrador ser bem recebido, ter esse carinho, né, que tá tendo aí agora o prefeito, você também, todos que estão aqui presentes. É, Nelson, a obra coletiva, eu digo sempre, ela faz a felicidade do povo. Isso é que engrandece uma administração, uma estrada bonita, de muitos quilômetros. A gente vem agora, uma estrada muito bem feita.
esse tipo de obra que o povo precisa. São obras coletivas, que é feita para todo mundo. Então, está de parabéns à comunidade de Faxina, Bom Que Dói, e de todo São Raimundo. Como falou o Josimar aqui, foi homenageado o prefeito, homenageado aquele. Esse tipo de obra que a população precisa. São obras que é para todo mundo. É obra que fica para muito tempo. Então, está de parabéns ao prefeito. Eu quero agradecer em nome do governo, à coletividade de Faxina, agradecer a todos que estão aqui, fazendo essa festa memorável, para comemorar realmente, agradecer ao prefeito, que essa obra realmente, que, como ele disse, é o primeiro governante que teve a coragem de ver tudo isso para a população do nosso município. Muito obrigado, prefeito Zezildo. Muito obrigado, povo de Faxina, povo da região de Janaubeira, que aqui estão, o povo quilombola, que realmente é festeiro, gosta de comemorar todo mundo aqui. Muito obrigado. Muito bem, então. A estrada ficou boa, só agradecer agora. Tá bem, muito obrigado para vocês. É verdade que eu não voltei mais, mas eu sempre tinha vontade de voltar ainda. Porque eu, desse grupo de Dona Helena aí, com capim gordura, nunca beirei, nunca um dia. Estou aqui, na hora que precisar eu estou, de repente vou com vocês aí. Agradecer muito o capim, porque me deu muita ajuda, graças a Deus, entendeu? E eu preciso de seu Josinho de Almeida, entendeu? Porque abriu essa estrada pra gente, entendeu? Inclusive porque eu não voto aqui, voto em Turilândia, entendeu? Porque eu sou de Turilândia, entendeu? Mas eu tô morando aqui em Faxina, entendeu? Eu vou muito agradecer e muito obrigado. Muito bem, agora eles posam aqui para fotos, a comunidade feliz, né? Totalmente feliz aqui, todo mundo participando dessa festa. Esse momento ímpar, né, que é entregue aqui na estrada, que liga Faxina e outras regiões. Por aqui o secretário Renato também, por aqui o Fábio também, que contribuiu muito aí com o trabalho da estrada. E é um momento muito feliz a gente estar aqui hoje participando desse momento ímpar. Renato, momento ímpar, muito bacana. A gente vê as pessoas emocionadas, um esforço conjunto e hoje está aí o resultado, né? A gente, em primeiro lugar, agradece a Deus, né? Porque apesar das dificuldades que o país e o município de Santa Helena têm enfrentado, o prefeito Zezildo tem conseguido manter viva a cultura do nosso município. E aqui ele está na confraternização, foi convidado pela uma turma e os líderes aqui para agradecê-lo pela entrega da estrada, melhoria na estrada. E a gente acompanha o prefeito. Isso nos deixa muito satisfeito, que a gente vê que, contrariando os opositores, o prefeito Zezildo tem mantido o cronograma de obras e em breve irá equacionar todas as situações do nosso município. Aí o prefeito sendo ovacionado, sendo abraçado, é o carinho que o prefeito Zezildo Almeida recebe de toda a comunidade de Faxina, Ixirão e outras localidades, todo mundo aqui presente aí, ó. E as pessoas vêm, abraçam o prefeito aí nessa festa maravilhosa aqui no povoado de Faxina. É um momento, como eu disse, de muita alegria, de felicidade, de um sonho realizado para a comunidade de Faxina. Só eu sei o quanto esses caras lutaram, o quanto eles reivindicaram para que esse momento acontecesse. O Chaga aqui é um cara que, nas nossas últimas conversas, vi ele muito emocionado, mandou uns áudios para mim aí, até chorando pela emoção de ver esse sonho realizado. Porque eu lembro, Jota Lopes, que houve uma época aí que a comunidade de Faxina ficou 4 anos sem receber o atendimento do PSF aqui em Chapadinha, porque não tinha a estrada, não tinha condições de vir o carro com a equipe médica. 4 anos sem o atendimento do PSF. E o Jota Lopes estava lá, sempre reclamando, sempre falando, e eu dizia: Jota Lopes, a gente precisa dizer que a comunidade de Faxina existe, que a comunidade de Faxina está no mapa e que precisa ser respeitada. E graças a Deus, hoje é um sonho realizado para vocês. A conquista de vocês, agradecer essa liderança por sempre estar reivindicando pelo trabalho que fizeram e agradecer ao prefeito Zezildo Almeida por proporcionar a vocês esse momento tão importante na história de vocês. A minha luta foi muito grande. Durante 12 anos eu vinha lutando como presidente da associação, lutei e não consegui. Hoje a gente tem o prazer de dizer que esse prefeito que está aqui está deixando um marco na nossa história, que é o melhoramento de acesso de São Raimundo a Faxina, que era um sonho que a gente vinha muitos anos batalhando para isso. Hoje nós conseguimos.
Então, companheiros e companheiras aqui de Faxina, nós temos que levantar as mãos para os céus e agradecer em primeiro lugar a Deus. E em seguida a esse homem que chegou aqui e está mudando a nossa história. Esse que é o Nós lutamos, tanto como o Oswaldo falou aí, durante 12 anos. Voltamos para que a gente tenha sempre esse respaldo, tenha de volta aquilo que a gente depositou. Muito obrigado. Eu quero dizer também ao companheiro Chaga, que em 2012 a comunidade Janabeira também teve a felicidade de ser alegre e ser homenageado com uma escola construída pela ex-prefeita Helena, levando a energia elétrica naqueles mesmo ano e recuperando a estrada, que foi 3 benefícios ao mesmo tempo para a comunidade, e a comunidade reconhece isso até hoje, né? Então, tá de parabéns hoje o governo de Zezinho, por estar dando alegria para essa comunidade, por estar dando olhar para melhores educação para essa comunidade, porque aí sim vai melhorar todos os melhores acessos para essa comunidade. Então, muito obrigado. Gente, pelo amor de Deus, eu tenho que dizer isso. O prefeito está dando em prioridade para essas comunidades que estão sendo esquecidas. Gente, cobrar? Tem que cobrar mesmo. Porque é o meu papel lá na minha comunidade de Vivo. Parabéns para o prefeito que deu essa iniciativa. Muito obrigado e Jesus abençoe, tá bom? Gente, eu tenho certeza que o povo de Faxina está de parabéns. O povo de Montedói está de parabéns. O povo de Pisa Forte, porque não é só o povo da Faxina. A estrada foi no Pisa Forte, a estrada entrou no Montedói, a estrada entrou no Montedói Menor, que é onde tem o colégio. Então todo mundo, eu tenho certeza. Eu vou falar para vocês tudinho. Vou falar para vocês tudinho. Que eu tenho certeza que vocês estão com alegria. Tá bom? Obrigado. Depois de ouvirmos os agradecimentos da comunidade, a gente encerra aqui. Prefeito, a gente vê a felicidade da comunidade, todo mundo lhe abraçando. Importante o agradecimento pela estrada. Isso é muito louvável, né? Muito gratificante, Nelson. A gente chegar na comunidade, ser recebido da forma que nós estamos sendo recebidos. Aproveito para cumprimentar meus amigos que estão me acompanhando aqui nessa caminhada, alguns secretários, e dizer que é uma felicidade nossa e estamos fazendo o nosso papel de administrador, sempre com muita responsabilidade, com dinheiro público. Você sabe que esse povoado aqui de Faxina era completamente isolado. No inverno aqui, eles nem podiam se deslocar das suas casas, era a maior dificuldade. Deus nos ouviu e graças a Deus somos agraciados com essa emenda do ex-deputado Vitor Mendes, o deputado que sempre ajudou o município de Santa Helena. Obrigado, prefeito Capim. Depois desse agradecimento, emocionado, é uma felicidade enorme, não tem palavras. Tem pessoas que até chorou da comunidade, né? Isso é valioso. Fazer obra para coletiva, isso é muito bom, população toda feliz. Isso é que é importante, assim que está se caminhando, o prefeito vai se caminhando com as obras, entregando obras estruturantes, né, para o povo. Isso vai crescendo o seu conceito perante a população. Isso é muito bom, tanto para o prefeito como para o povo da região. Maurício, está junto com um grupo que realmente tem esse carinho, recebe esse carinho da comunidade, é importante isso, né? Não, muito importante. Eu fico feliz porque a população fica animada, né? Eu não conhecia a região, mas vim agora e todo mundo contente. Parabéns para o prefeito Zezinho Almeida. Com esse visual lá do fundo aí, ó, mostrando aí a festa dos quilombolas em homenagem ao prefeito Zezinho Almeida pela estrada que liga toda essa região. Agora sim, essa comunidade tem o livre acesso. Nelson Costa, Sistema Rio Turiaçu de Comunicação. Prefeito de Santa Helena é homem trabalhador. Prefeito de Santa Helena é homem trabalhador. Agora melhorou a estrada de Faxina. Agora melhorou. Prefeito de Santa Helena é homem trabalhador. Prefeito de Santa Helena é homem trabalhador. A estrada da Faxina. Agora melhorou a estrada da Faxina.